Bem-vindos ao nosso canal. No vídeo de hoje, eu gostaria de falar um pouquinho sobre arrependimento. Vem comigo. Hoje, eu gostaria de falar um pouco sobre arrependimento, tanto no contexto bíblico quanto não no contexto bíblico. Então, gente, o que eu gostaria de falar sobre arrependimento? Vamos começar com a palavra de Deus. Lá, quando João Batista foi batizar Jesus, né? Eu espero que vocês já tenham lido o Novo Testamento, essa parte tão linda que é o batismo de Jesus. Mas se você não leu, contextualizando para você, Jesus foi ser batizado por João Batista. E aqui ele faz uma advertência aos fariseus de que ele seria uma raça de víboras. Por quê? Porque as ações deles não demonstravam o efetivo arrependimento. E é isso que eu quero falar com vocês hoje. Gente, uma das coisas básicas sobre o arrependimento é que as nossas ações têm que demonstrar que a gente realmente está arrependido. Isso é verdade no contexto bíblico. Por quê? Porque a nossa salvação, ela só acontece se nós pedimos perdão pelos nossos pecados. Mas esse pedido de perdão tem que ser um pedido genuíno. E lamento te informar, mas o único que realmente conhece tudo que está dentro do seu coração é Jesus. E ele vai saber se você está pedindo perdão só por pedir ou se você realmente não quer mais errar, sabe? Assim, eu não estou falando que a gente pedir perdão pelos nossos pecados vai nos blindar de errar de novo e a gente nunca mais vai errar, imagina, né? Nós somos pecadores, nós erramos sempre, mas a nossa vontade realmente de não querer mais errar tem que estar no nosso coração. E como que a gente exterioriza isso? Com ações. Não adianta a gente ir lá pedir perdão pelos nossos pecados e continuar com as mesmas práticas. Agora vamos para um contexto não bíblico. Gente, quando alguém te pede perdão por ter feito alguma coisa muito errada com você, quando alguém pede perdão por uma traição e realmente fala que aquilo nunca mais vai acontecer, que foi um erro e fala tudo aquilo, posteriormente você começa a perceber a pessoa praticando as mesmas coisas, atos que levaram você a descobrir aquela traição anterior, você acha que isso era um pedido de arrependimento genuíno? Não, não era. Se uma pessoa pede perdão pra você e não muda as atitudes dela, você não vai acreditar. Com Deus é mais ou menos a mesma coisa, porque na verdade uma pessoa pode até nos enganar, mas a gente nunca vai enganar a Deus. Então, que a gente realmente possa sondar o nosso coração e saber que a gente tem que pedir um perdão genuíno, um perdão que gere transformação, um perdão que a gente realmente queira mudar as nossas atitudes. Porque o Senhor conhece os nossos corações. Então, se você quiser mudar, que você tenha isso no seu coração. Que o seu pedido de perdão venha com atitudes. Então, como diz a palavra de Deus em Mateus 3:8, produzide, pois, frutos dignos de arrependimento. Ou, em outras versões, que as nossas ações possam demonstrar efetivamente o nosso arrependimento. E é isso, gente. É isso que eu queria compartilhar com vocês hoje. Espero que vocês se inscrevam no canal, compartilhem, deixem dicas de conteúdos aqui pra gente. E é isso. De segunda-feira nós vamos falar sobre o corpo, sobre saúde. De terças e sextas nós vamos falar sobre a palavra de Deus, sobre as nossas emoções. E eu espero que vocês estejam gostando desses novos conteúdos. Vem com a gente.